Oi, pessoal, eu sou a professora Natália Barbosa Alves, sou mestre pela UERJ, sou pós-graduada pela Universidade Federal de Juiz de Fora e estou aqui com vocês para dar a matéria Atos de Ofício para o concurso do TJMG desse ano. Antes da gente começar a matéria propriamente dita, eu queria passar algumas dicas de estudo para vocês, para ajudar vocês nesse caminho até a prova, que eu acho que vai facilitar bastante a rotina, né, de vocês durante esse período aí. Eu coloquei algumas orientações, né, para vocês, né, seguirem. São coisas bastante simples, não vou exigir muito de vocês, mas que vão ser imprescindíveis para o sucesso de vocês na prova. A primeira coisa que eu coloquei para vocês foi baixar o edital. Acredito que vocês já devam ter feito isso, mas se não fizeram ainda, façam. Vão esquematizá-lo conforme as matérias a serem estudadas e vocês vão ticando para mim, por gentileza, os pontos que vocês já estudaram e vão destacar aqueles que eu colocar como mais importantes para vocês reverem mais próximos à prova. Por que que eu estou pedindo isso? Para facilitar para vocês mesmos durante o processo de estudo, porque é uma matéria muito grande, a gente vai passar um tempo muito grande se dedicando a ela. Então, a gente precisa se organizar para estudar. Eu sei que muita gente trabalha, tem família, tem filho, cuida de alguém. Então, o que que a gente precisa fazer? Ter um esquema de estudo eficiente para que vocês consigam ser aprovados, terem sucesso, né, no intento de vocês. Então, a primeira dica que eu vou passar para vocês, além dessa questão do edital, de organizar o edital para estudar para a prova, o nosso material essencial de estudo nessa disciplina é a Lei Seca, é o novo Código de Processo Civil. Eu coloquei o link para vocês aí, é a Lei 13.105 de 2015, que é o novo Código de Processo Civil. Ele começou a vigir em março do ano passado, de 2016, ou seja, é uma lei super recente, super nova. Nenhuma prova anterior do tribunal passou por essa lei antes, porque antes vigia o Código de Processo Civil de 73. Então, a gente não sabe muito bem o que esperar, né, dessa prova que vai vir agora, mas é importante, é o nosso material principal de estudo, porque tudo vai vir dessa lei. Então, vocês precisam dessa lei em mãos. O que que a gente precisa saber? Vocês vão encontrar essa lei nas livrarias, vocês podem comprar o Código de Processo Civil novo, vocês podem comprar um novo Código de Processo Civil comentado, anotado, vocês podem comprar aquele vade mecum, que são aqueles livrões que tem várias leis ali compiladas. Mas a minha sugestão para vocês, para facilitar o estudo, é baixar mesmo a Lei Seca no site do Planalto, tá aí o link para vocês. Por quê? Vocês vão baixar ou vocês vão deixá-las no computador de vocês ou vão imprimir para poder fazerem as anotações nos artigos que eu, né, forem for, nos artigos que eu for falando para vocês, que eu entender que são pertinentes, porque eu acho que isso facilita e organiza o estudo de vocês. Vocês ficam com tudo sintetizado num local só. Isso vai adiantar, vai agilizar a matéria para vocês aí na hora de revisar. Uma outra dica que eu quero dar para vocês, que eu preciso que vocês tenham muito cuidado, é a questão de informação nas redes sociais. A gente sabe que hoje em dia tem muitos grupos em Facebook, informação no Instagram, Twitter, seja lá o que for. Eu preciso que vocês tenham cuidado com essas informações. Por que que eu estou falando isso? Ah, tirou isso de trás da orelha? Não, não tirei. Por quê? O que que acontece? Como eu já falei antes, a gente tinha um CPC antigo, que era de 73, e a gente tem o CPC novo, que é o CPC de 2015, que é o que a gente vai trabalhar nas aulas. Então, o que que acontece? A maioria das provas anteriores, a maioria dos editais que vieram até então, são baseados no CPC antigo. Então, cuidado com as informações que vocês vão obter, porque podem ser informações controvertidas em razão dessa alteração normativa. A gente deixou de ter o CPC de 73 para vir esse novo código e tem muita divergência, tem muita alteração procedimental entre uma norma e outra. Então eu preciso que vocês estejam atentos com isso. Óbvio que é bacana trocar informação com outros colegas que também estão na mesma situação de vocês, que estão estudando para concurso, que vão fazer essa prova, mas cuidado, eu peço para vocês que prestem muita atenção com relação a isso. Agora, antes, né, a gente
para vocês, o que, que a gente vai falar? O Tribunal de Justiça de Minas Gerais chama essa matéria de atos de ofício. Atos de ofício, na verdade, é basicamente os outros tribunais, a gente, né? Eu sei que tem muitos alunos aqui que são formados em direito, estão fazendo direito, mas eu sei também que tem muita gente que não é da área. Então, eu vou passar para vocês um pouquinho, uma situação básica, explicar para vocês o que, que é processo, porque os atos de ofício, basicamente, a gente vai falar sobre processo o tempo inteiro. Então, processo é um conceito básico que a gente precisa saber, precisa ter bastante consciência dele, precisa estar bastante familiarizado com eles, porque é muito importante. Então, eu vou, né, os atos de ofício são chamados assim aqui no Tribunal de Minas, é uma peculiaridade do tribunal, uma característica desse tribunal. Não é muito comum em outros tribunais, para ser bastante sincera, mas vamos seguir a orientação da banca, vamos chamar de atos de ofício para a gente conseguir ter sucesso nessa nossa caminhada. Então, vamos começar falando sobre essa questão do processo. A gente, né, eu coloquei para vocês, né, nos slides sobre o que, que a gente vai falar no processo. Vamos falar sobre considerações iniciais, sobre os conceitos, sobre os tipos de procedimento, distribuição, autuação, registro, protocolo e petição inicial. Porque dentro de um processo acontecem um mundo de coisas, né? São diversas circunstâncias aí. Então a gente precisa entender bem o que é processo, como ele vai funcionar, o que acontece, como ele se forma, de onde ele vem. Então a gente precisa ter bastante isso, né? Consistente isso para vocês fazerem uma boa prova. Até porque a gente não tem muitas questões em paralelo em razão dessa alteração normativa, então a gente precisa ter esses conteúdos bastante interiorizados para que na hora da prova, ainda que a gente não tenha uma questão paralela formada, com conteúdo interiorizado, a gente vai conseguir resolver qualquer questão com muita tranquilidade. Então, o que, que é o processo? Vamos começar com um exemplo que é mais fácil. Vamos lá. O processo, o que, que acontece? Eu vou dar um exemplo para vocês. Deixa eu pensar um exemplo que seja simples. Por exemplo, eu tenho uma amiga, ela estava andando no carro dela, lá chegou, estava para entrar na garagem do prédio dela, veio o seu fulano, bateu na traseira do carro dela. Ela ficou muito brava, desceu do carro, conversou com o seu fulano se comprometeu a pagar os débitos, né, as despesas que ela tivesse em decorrência daquela batida, até porque acho que todo mundo aqui dirige, conhece um pouquinho de lei de trânsito, e geralmente a gente sabe que a gente tem que resguardar uma certa distância do motorista que está à nossa frente. E geralmente quem não resguarda essa distância e bate na traseira do outro motorista, está errado. Então, minha amiga fez o quê? Pegou o telefone do seu fulano, falou, olha, seu fulano, eu vou ver o que, que eu vou ter de despesa e vou precisar que o senhor me reembolse. Muito bem, foi a minha amiga tentar, né, apurou os valores que ela iria gastar, ligou e falou com seu fulano. Seu fulano, olha só, eu vou ter, não sei, 5 mil reais de despesa. Ah, olha, amiga da Natália, eu não vou te pagar, não. Uai, e aí, como é que a gente vai fazer? Não, seu fulano, mas o senhor falou que ia pagar. Minha amiga fez o boletim de ocorrência, ligou para o seu fulano um monte de vezes, fez os orçamentos e o seu fulano se negando a pagar. Ela tem um direito e ele está resistindo ao cumprimento desse direito. Então, o que, que a gente pode fazer para resolver isso? Minha amiga me liga, Natália, o que, que eu vou fazer? O seu fulano não quer me pagar. O que, que eu posso fazer? Eu vou lá na casa do seu fulano e vou brigar com o seu fulano junto com a minha amiga, porque ela é minha amiga? Não, eu não posso fazer isso. A gente vive no Estado Democrático de Direito. Eu não posso simplesmente pegar e resolver as coisas do jeito que eu quero, fazer justiça com as próprias mãos. Eu não posso, minha amiga não pode ir lá e brigar com o seu fulano. Eu não posso ir lá e brigar simplesmente com o seu fulano por causa da minha amiga. O que, que a gente vai fazer? Quem tem poder para brigar ou para fazer com que o seu fulano cumpra com a obrigação dele? É o Estado. E de que modo o Estado tem esse poder? Através do processo. E como que esse processo vai se formar? Primeiro, o Estado ele não vai agir. O Estado não sabe o que está acontecendo com a minha amiga e com o seu fulano. Sabe? Não sabe. Então, o Estado ele tem que ser o quê?
provocado. O Estado, ele precisa que as pessoas cheguem até ele com a situação que está acontecendo e contem a ele: Estado, olha só, aconteceu isso que comigo, aconteceu essa, essa e essa situação. Eu preciso que você me dê um amparo, me dê um suporte para que a gente possa resolver e que o meu direito se efetive. Como que você vai me ajudar nisso? Como que o Estado vai atuar nessa situação? O Estado atua como? Ah, é o prefeito que vai resolver isso? É o vereador, é o governador, é o presidente? Não. O Estado vai ser representado por quem? Pelo juiz. O juiz que fez um concurso é um serventuário investido de poderes para resolver esse conflito. Então, a partir do momento que eu tenho um direito, eu tenho aquela pretensão, e a partir do momento que essa pretensão encontra uma resistência da outra parte, que de alguma forma está negando o cumprimento, o exercício, a efetivação daquele direito, o Estado vai intervir naquele conflito para que declare, para que confirme se aquele direito de fato existe ou não e que garanta meios para que ele se efetive aqui no mundo real. Então, a partir do momento que eu chego para o Estado, Estado, eu tenho um litígio, eu tenho uma lide, eu tenho um conflito, eu preciso que você resolva essa circunstância, eu vou apresentar a situação para ele e o Estado, então, a partir daí, vai tomar as iniciativas necessárias para que o caso se resolva. Então, a gente vai provocar o juiz. Como que a gente vai fazer essa provocação? Eu vou explicando aos poucos, né? Então, o que que acontece? O processo, ele tem objetivos. O que que é o objetivo do processo? Perturbar a vida do seu fulano? Não. O objetivo do processo é o quê? Fazer com que o seu fulano cumpra a obrigação dele. O seu fulano causou um prejuízo para minha amiga, porque ele bateu no carro dela, se comprometeu a pagar porque ele tinha ciência de que estava errado, mas o seu fulano não pagou espontaneamente, mesmo sabendo da obrigação dele em pagar. Então, o que que deve ser feito? Olha, vamos ao Estado, vamos lá procurar o Poder Judiciário para que solucione essa questão. Então, o objetivo do processo é o quê? Chegamos ao Poder Judiciário, minha amiga falou: Natália, você vai fazer o quê? Você vai lá brigar com o seu fulano comigo? Não. Você vai resolver o problema do meu carro? Você é mecânica? Não. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos entrar com uma ação, vamos provocar o Judiciário para resolver essa questão. Então, qual que é o objetivo do processo? É declarar a existência ou não do direito da minha amiga. O juiz vai falar: olha, a sua amiga, ela tem o direito de ser ressarcida do prejuízo material que ela sofreu, devidamente corrigido, atualizado, ou não. O juiz pode entender que as provas que a gente trouxe aos autos ou as provas que o seu fulano trouxe aos autos não são suficientes para resguardar a pretensão da minha amiga. Então, o juiz pode declarar que aquele direito dela inexiste. Então, a gente tem que se concentrar no que a gente vai produzir de provas e no que vai dar segurança ao juiz para proferir essa decisão. Proferida essa decisão, o juiz entendeu. O que decisão é essa, né, do que eu estou aqui falando? É a sentença, a gente vai explicá-la mais pormenorizadamente mais adiante, mas eu acho que todo mundo tem uma noção de que, né, a finalidade do processo é alcançar essa sentença. Tudo bem que a gente tem mais para frente recursos, essas outras questões, mas não é o momento da gente discutir isso. Então, declarado, né, o juiz entendeu, falou: olha, né, a sua amiga tem o direito, sim, o seu fulano tem que pagar a ela os prejuízos que ele causou. Seu fulano, o senhor foi condenado, o senhor tem que pagar lá o prejuízo sofrido pela sua amiga, deu 5 mil, era 5 mil reais o prejuízo, mais a correção, atualização, o senhor vai ter que pagar 7 mil reais para ela. Ok, seu fulano continua não pagando. Então, o Estado vai ter meios para efetivar, porque eu não posso, na casa do seu fulano, pegar o carro dele e vender para pagar o prejuízo. Minha amiga também não pode fazer isso, mas o Estado pode. O Estado pode penhorar bens, ele pode fazer bloqueios na conta do seu fulano, enfim, meios que ele tem de fazer valer o direito dela, né? Então, e como que esse processo todo acontece? Através da lei. O processo, ele não acontece de uma forma aleatória. Ele tem que seguir trâmites, ele tem que seguir procedimentos. E esses procedimentos, eles estão todos instaurados aonde? No Código de Processo Civil, que é essa lei que eu passei para vocês, que é a 13.105, que eu pedi para vocês, né, baixarem. Né? Essas leis, né, que regulamentam as situações na sociedade, elas têm tanto natureza material quanto à natureza processual. As leis de natureza material
vão ser as leis que vão regular as condutas entre os cidadãos, que são, por exemplo, a CLT, o Código Civil. Então, como eu estava falando para vocês, essas leis que regulamentam as situações na sociedade, elas têm tanto natureza material quanto natureza processual. As leis de natureza processual vão regular as condutas entre os cidadãos, né? As relações civis, por exemplo, o Código Civil vai regulamentar o casamento, que é uma relação civil, os contratos, por exemplo, um contrato de aluguel, um contrato de compra e venda, vai ter a CLT, que vai regulamentar as relações de trabalho, tem o Código Militar, que vai regulamentar as relações dos militares, né, das Forças Armadas, e vão ter as leis de natureza processual, que são as leis que vão regulamentar, basicamente, né, de forma mais simplista, a relação do cidadão com o Estado, como o Estado vai interagir com o cidadão, que procedimentos o cidadão deve tomar para, né, estar em juízo, para litigar, para alcançar um direito, para fazer um direito valer. Então, a gente precisa, né, observar que essas leis de natureza processual, ela vai regular principalmente a relação entre os sujeitos do processo. Entre os sujeitos do processo, os principais sujeitos do processo serão quem? O juiz, né, que é quem vai dar a decisão naquele feito, o autor, que é quem vai propor aquela ação, e o réu, que é quem está oferecendo alguma resistência ao direito que o autor entende ter. Então, a gente vai... Porque o autor não pode simplesmente... O juiz não pode simplesmente ouvir a versão do autor e falar, ok, vou te dar tudo que você está pedindo. Assim como também, ele não pode simplesmente falar, não, o réu se manifestou contrariamente, eu vou simplesmente ignorar o que o autor está dizendo. Então, existem regras para que essa relação se desenvolva e que, para o final, quando o juiz for proferir a sentença, ele consiga tomar essa decisão de forma segura e tranquila para que toda a sociedade tenha segurança jurídica, que ela possa confiar na decisão daquele juízo, né? Eu coloquei aqui para vocês uma dica que é muito importante com relação aos atos de ofício nas provas. O que que acontece? Todos os atos que acontecem dentro do processo, eles têm que ser documentados. Eu não posso praticar nenhum ato dentro do processo que não seja documentado. Por quê? O processo é público. Tudo o que acontece dentro do processo, exceto o processo que tenha o segredo de justiça por alguma motivação especial, por exemplo, um processo que envolva uma criança, que envolva alguma causa, né, específica, eles têm que ser públicos. Todos os atos são públicos, registrados e têm que estar documentados. Uma outra questão que também é importante que a gente fique, né, que a gente fique atento, hoje em dia a gente está também numa outra transição nessa questão processual, que é a gente está deixando de ter os autos físicos para ter o processo eletrônico, o que não isenta ninguém de registrar, de documentar as atitudes, os procedimentos dentro do processo. Se eu juntar uma folha no processo, uma folha qualquer, eu juntei uma petição do advogado, eu tenho que registrar que eu juntei aquela petição. Eu juntei uma certidão do oficial de justiça, eu tenho que registrar que aquela certidão foi juntada. Eu juntei um despacho do juiz, eu tenho que registrar que eu juntei aquele despacho. Tudo o que acontecer no processo, eu tenho que manter, eu tenho que registrar nos autos, sejam eles eletrônicos ou físicos. Isso é muito importante. Se, por exemplo, aparecer uma questão lá para vocês, a mera juntada de certidão de publicação, de intimação, de vista, não precisa ser registrada nos autos. Não marque uma resposta que venha nesse sentido. Por quê? Porque tudo que acontece nos autos tem que ser registrado. Tudo, exatamente nesses termos que eu estou falando. Nada pode fugir do controle dos autos. Tudo que você fizer no processo, ele tem que estar ali registrado. Você juntou uma guia, juntou um papel, juntou um clipe, tem que ser registrado.
E os atos processuais, né, continuando aí, eles vão acontecer, eles não acontecem desordenadamente. Ah, eu quero juntar isso hoje, amanhã, depois, cada um faz o que quer na hora que quer. Não, eles vão acontecer de uma forma ordenada, conforme as leis de natureza processual determinam. Né? O Código de Processo Civil, ele vai determinar exatamente os momentos e os prazos em que esses atos deverão acontecer. Mas isso a gente vai ver na próxima aula, para, né, a gente continuar esse raciocínio aí, mas eu peço que vocês tenham atenção e já vão se familiarizando com essas questões que eu já falei para vocês, e não esqueçam de trazer a lei, ok? E anotar tudo isso daí.